Governo aprova projeto de resolução Lima, NBE apresenta Rússia Ministro Petróleo no Recursos Minerais. Liu se reunião com o Conselho Ministro e a quarta semana, né? Governo aprova projeto de resolução Governo em Lima, NBE apresenta o Ministro Petróleo no Recursos Minerais. E a resolução refere, nomeia Rui Maria Alves Soares, no dar presidente do Conselho de Administração Timor GPP, ba mandato tinanhat. J. Manuel Gonçalves, no dar presidente do Conselho de Administração, no ho inerência presidente da Comissão Executiva, Murakrai Timor EP, Gualdinho do Cargo da Silva, no dar presidente do Conselho Diretivo Autoridade Nacional Petróleo IP, Rafael Denilson Magno de Araújo, presidente do Conselho Diretivo Autoridade Nacional Minerais, Job Brites dos Santos, presidente do Conselho Diretivo Instituto Geociências Timor-Leste IP, processo nomeação, né, tuir integridade, formação acadêmica, no profissional, experiência ba cargo superior SIRA, capacidade técnica e gestão ba setor específico petróleo, gás no recursos minerais, conhecimento política no estratégica nebe relaciona ho setor SIRA, né, além de competência, liderança, colaboração, pedagogia, no motivação equipa SIRA. Característica SIRA NBE, atudo essencial ba desempenho siranian. Aderito Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.